Hello everyone, and welcome to another Portuguese recipe video. This recipe is called Frango Piri-Piri or Frango de Churrasco à Portuguesa, which means Portuguese-style barbecue chicken. If you'd like to read more about it, I invite you to visit my blog post on this recipe. It's a very typical dish uh, found in almost every restaurant um, menu, uh, takeaway establishment, and supermarket uh, that has a takeaway section in Portugal. Um, it is usually eaten with chips and/or rice and salad. In the takeaways, uh, you can uh, usually order this uh, separately. This video is the beginner level, where I'm only going to be reading um, the ingredients uh, lists in this one. for the method, uh, please visit the intermediate or advanced level videos. All the links are in the description below. Comecemos. Ingredientes para o molho piri-piri. Ingredientes para o molho piri-piri. 4 cabeças de alho. Quatro cabeças de alho, quatro cabeças de alho, quatro cabeças de alho, quatro colheres de sopa de vinagre de vinho branco, quatro colheres de sopa de vinagre de vinho branco quatro colheres de sopa de vinagre de vinho branco quatro colheres de sopa de vinagre de vinho branco duas malaguetas grandes sem sementes duas malaguetas grandes sem sementes duas malaguetas grandes sem sementes Duas malaguetas grandes sem sementes. Dois pimentos vermelhos doces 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 sem sementes. Seis colheres de sopa de azeite. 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 Uma colher de chá. De sal, uma colher de chá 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 de sumo de limão, uma colher de chá de sumo de limão. Uma colher de chá de sumo de limão. Uma colher de chá de sumo de limão. Duas colheres de sopa de whisky ou vinho do Porto ou brandy. Duas colheres de sopa de whisky ou de vinho do Porto ou brandy duas colheres de sopa de whisky ou de vinho do Porto ou de brandy duas colheres de sopa de whisky ou de vinho do Porto ou de brandy ingredientes para o frango ingredientes para o frango ingredientes para o frango ingredientes para o frango quatro pernas de Frango ou um frango inteiro, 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 quatro colheres de sopa de molho piri quatro colheres de sopa de molho piripiri. piri quatro colheres de sopa de molho piripiri quatro colheres de sopa de molho piripiri duas colheres de sopa de Azeite, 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 um pouco de sal, um pouco de sal, um pouco de sal, um pouco de sal.